sabe que é o Vitinho na voz. Voz. Trabalhando como caçador, depois que uma dívida o meu pai me deixou. Ok, arraso o pacto com o demônio da motosserra, meu único amigo nessa maldita terra. Tô pagando a dívida que o meu pai me deixou. Agora essa dívida complicou com o meu trabalho, eliminando os demônios. Ok. E a maldita da dívida baixou. Contra árvores me rende 60 mil por mês. 1.200.000 pelo rim que eu vende outra vez. Meu olho direito foi 300 mil. E também minhas bolas não foi nem 100 mil. 38 milhões e 40 mil em iene. Até que minha dívida diminuiu. Até que um dia a ficha caiu. O maldito do velho acabou que me traiu. Ele disse que tinha uma missão pra mim. Eu fui igual trouxa e na dele caí. Ele me levou pra um lugar cheio de demônios. Eu e o Pachita vamos morrer aqui. Não pode acabar assim. Dentro do lixo, Pachita me dá seu coração. Uma habilidade que me deixa tão fortão. Eu sinto o meu coração. Batidão, seja o motosserra, serra. Ela te transforma, mas não se abala. Ela te retalha, eu tô pronto pra batalha. Talha, motosserra te estressalha. Falha, falha. Quero ver você pegar contra o motosserra, não dá. Eu vou te retalhar no tra. Todos os demônios dentro daquele casarão. Cansadão, tô desmaiando, meu irmão. Uma mina chega e me ajuda então. Ela diz que o nome dela é Maki. Maki veio matar demônios. Ela diz que é uma caçadora que trabalha na segurança. Ela diz que eu tenho duas escolhas, entre ser morto como um demônio ou ser um humano de estimação. Talvez essa seja a minha única esperança. Ela me dá comida, roupa limpa, tudo de bom. E também não tenho que me preocupar com a minha vida, irmão. Entro na organização e tenho uma missão. Junto com o Aki eu tenho que fazer uma missão. Mas que cara chatão, temos uma discussão no beco então. Uma nova parceira, ela chama Power. Uma mestre na manipulação sanguínea.